Oi, meu nome é Angelique, eu sou do CIEP 279, em Trajano de Moraes. Estou no Parque das Ruínas, eu gostei muito da vista, dá para ver vários lugares legais, os pontos legais. Estou achando bem legal, o passeio está sendo 10, pô, visitamos dois museus já, está sendo bem legal. Várias arquiteturas diferentes, culturas diferentes, coisas que vieram de fora do Brasil, está sendo legal conhecer. Eu tô gostando muito da viagem, é a segunda vez que eu venho aqui e a minha escola ganhou porque a gente se esforça bastante. A gente é inteligente também e eu espero estar mais vezes aqui. E tá sendo muito bom os lugares que a gente veio. Eu gostei muito do Museu da Marinha, muito legal, mas eu não andaria no navio de jeito nenhum. Desde que eu ouvi falar sobre o projeto, eu achei muito interessante, porque as escolas sempre estão se empenhando para vir e cada vez mais a escola vem crescendo. Todas as escolas que vão sabendo do projeto, eles se dedicam para vir. Isso está aumentando cada vez mais o ensino dentro do estado do Rio de Janeiro. E eu achei também muito interessante a viagem, porque da outra viagem a gente não veio tanto aos museus, é um museu histórico e é muito legal, eu gostei muito dos museus. Próxima estação, Catete. Estávamos agora, aqui existia uma praça e nessa praça ficava o chafariz. O chafariz então veio para dentro, fizeram modificações, puseram uma gruta artificial, lagos. Que perfeito dia hoje, nunca vi rir-te assim, nunca. É a segunda vez que eu estou nos Jovens Turistas, estou achando muito legal os passeios, esse visual lindo. E tá sendo muito emocionante agora, pela primeira vez eu ganhei com a minha turma, foi a nossa turma mesmo que ganhou. Então tá sendo um presente maravilhoso pra gente. Por gostar de história, por gostar da Era Vargas, eu amei. Nosso professor de história incentiva a gente também bastante na história, ele explica muito bem a matéria. Por causa disso, acho que foi, pra mim foi a melhor coisa. Amei o Museu da República. A gente foi no mar, eu gostei muito no mar, mas o que eu mais gostei desse passeio agora foi o Oi Futuro, né? Que eu curti muito, tecnologia e tal, explicam as coisas lá que a gente precisava entender também, sobre telefonia, as coisas de comunicações. Gostei muito, eu curti muito do Oi Futuro. 1, 2, 3, and... O número de alunos que faz a prova é bem bacana, não deixa a desejar, fica bem legal. E essa oportunidade que eles têm é a única, né? Muitos nunca tinham vindo ao Rio de Janeiro, não conhecia nada aqui, e está tendo a oportunidade de ir ao teatro,
de conhecer os pontos turísticos. Isso é bem bacana, isso aí está fazendo com que outros se motivem a buscar a mesma coisa. Minha turma estudou bastante ano passado, conseguiu ganhar e esse ano estudou de novo e conseguimos de novo a viagem, ficamos super felizes e estamos aqui hoje, final de semana no Rio, tudo de bom. Até agora o teatro foi o que eu gostei mais, foi bem engraçado, bem legal, foi o que eu mais gostei. Só que tá quase na hora de ir embora, mas foi muito legal a gente ter vindo da primeira vez com a nossa turma e espero que a gente volte ano que vem de novo. Queria falar para vocês, para quem não veio ainda, que estudem muito, porque é um ótimo passeio, as oportunidades são muito grandes e que é muito bom, muito bom.